mamãe vê pula. Oi? Para de grito, menina. Pula aí, gatinho da mamãe. Pula aí, gatinho da mamãe. Pula aí, pula aí. Eita, pô. Eita. E a gata da mamãe não pula, não? Ele perde o medo de pouquinho. Dá o sorriso da mamãe, dá o sorriso da mamãe. Mas aí tá dando sombra. Não dá pra ver o rosto dele. Ó. Opa! Só tá vendo ele? Esse é meu gato brincando no pula-pula do 15. Tô. Olha a minha gata. Pra esposa aí, tá dando sombra. Vai lá, pula aí, pula aí. Eita, cadê a Alice? Pula. Aninha começou o jogo, eu posso ir lá assistir? Pode. Posso ficar filmando? Não, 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 filha. Pega, pega. Só você. Não sei se salva, não.